Muito massa. Tá, deixa eu ver como que tá a gravação, se travou tudo ou não. Tá, eu diminuí, ajustei a câmera e diminuí. Diminuí minha câmera e ajustei ela. Acho que vai ficar melhor. Ele segure T. Segurar o T. Ah, é pra dar piruetinha, tá? Disfarce. E agora, em onde tá? Anfiteatro, estamos aí. Nossa, que traje é esse? Que trajezinho é esse? Você desbloqueou um novo traje. Trajes podem ser equipados no menu trajes, na página de trajes. Volte aqui quando desbloquear mais trajes. Ok. Eu tenho o que tá rabuscado lá, né? E esse novo. Nossa, mas esse traje é meio zoado, hein? Por que eu não consigo? Ah, tá. Nossa, esse aqui é o. O Zeke, hein? Desbloqueado em novo jogo plus. Da hora. Tá. E esse é o que eu tava usando, né? Beleza, vamos segurar ele aqui por enquanto. Esse aqui é o da história mesmo, né? Mano, JJ. Danicast. Danicast. Podem ser reproduzidos ou silenciados. Beleza. O que é aquela? Ah. O que é isso?
Olha, tem até holograma. Que pô. Que isso? Mano, treino holográfico é tipo um tutorial de. Inimigos de arma corpo para bloquear ataques. Use lançamentos aéreos e teias e objetos. Ah, tá. Tá. Ah, isso era massa mesmo. F para desarmar. Segure. Ah, tá. Lógico. Combine. Tá. Ah, não deu certo. Não consegui puxar ele. Tá, golpe Venom e espaço. Ah, entendi. Da hora. Que isso, quanta gente, cara. Acho que eu. Pô, esse negócio de jogar o cara é muito roubado, né? Que isso, mas. Deu pau. Do nada, que porra é essa? Lixo. Olha isso, ele fica tempão no ar. Merda, hein? Nossa. Cara, é muita coisa acontecendo ao mesmo tempo. Olha isso.
Aí eu queria ir no em cima dos caras e conseguir. Doideira, hein? Como que eu... Falha crítica no circuito AF. Ah, tá. Aí vai desbloqueando algumas coisitas. Poder ver, não. Eita, não deu tempo da chinesa falar dela. Acontecendo aqui. Vamos ver. É isso. Qual a chance? Que isso? O cara tá equipado, hein? Que isso? O cara forma a arma do nada. Ah, eu tenho que dar o soco. Ah, eles estão lá em cima.
Sai, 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 sai. Aff. Ô, droga. Você é forte esse poder vendo, hein? É, o duro é essas granadinhas aí pra ferrar mesmo. Ah, droga. Ele andou demais. Frenético demais. Onde que é? Roubei tudo. Roubei água. Nossa, upa. Rapidão, né? Rapidão, ganho. Tô com 2 pontos já? 4? 2? 2. Desarmando e deixando atordoado. Muito bom. Habilidade de combate, aumenta a velocidade de geração de poder. Ah, tá. Esse aqui é da hora. Esse aqui. Pulo Venom. Eu tenho que fazer o que mesmo? Segurar com direito e espaço. Beleza. Vambora.
Vamos nessa. Vamos para o Natal. Ceia de Natal. Sei que de derrubar. Vamos ver o quarto do Miles. Legal. O quarto dele ia ser mais nerd. Televisão. O que é isso aqui? Amor, vida, enganação. Eu achei que ia ter mais umas paradas de música, né? Ele é super ligado e tal. Ele deixa aberto no quarto. Ele tá com roupa. Ah, é do jogo anterior, né? Verdade. Vambora. Prepare o apartamento. Vamos lá. Paps. Nada esses formulários. Achei que ele ia limpar. O que eu tenho que fazer então? Espera até a hora da ceia, por favor. Ué, eu não sei o que mais que tem que ser feito. Ah, Ele uma disse o quê? musiquinha. Mas dá pra fazer bastante coisa, né? É, inimiguezinho novo, né? Bora, vamos tocar esse então. Borax com alvejante? Borax é alvejante? Ele tá procurando. Um borax. Vocês não têm só alvejante, não? Vai tocar. Isso é perfeito.
Seu pai me ensinou a gostar. Olha ele limpando aqui. Nos que a campainha tá quebrada. Miles, você atende a porta? Atendo. Bonitinhos. Eu vou ver o disjuntor. Ele vai usar o Power Venom. Ih, alguma merda aconteceu, certeza, né? Ah, mano, que exposição! Que isso, amigo? Pressione V. Ah, entendi. Ah, tá. Entendi. Pra que se arriscar desse tanto? Tem que descer, né? Será que Miles tá tendo sorte lá fora? Tomara. É, falei Power Banner. Meteu um socão elétrico ali.